Galerinha do YouTube, quem está aqui com vocês é o Pedro Vieira. Ei, e o galera. Vitor. Hoje nós vamos fazer um jogo bem legal. Injustice. É aqui. Aqui e vamos lá pro vídeo. E vamos lá o vídeo. Vamos lá. Superman ou Gold Flash, né? E ele. Se inscreva no canal, dê like e adicione os favoritos. É, galera, vai passar no meu canal e do meu amigo. Vamos lá pra luta. Galera, eu não sei jogar muito, então vou perder. Eu esqueci como é esse. Ah, é assim. Meu controle desconectou. Tô ganhando dele, galera. Galera, como vocês podem ver, eu ganhei. E é isso. Vamos dar um pequeno corte e vamos para outra partida. Voltamos, galera, e vamos lá escolher de novo. Eu vou escolher o... Como vocês podem ver, galera. Eu vou comer. Eu vou escolher o John. E agora vamos apostar na sorte. Vamos ver quem vai ganhar. É. Galera, eu não sei jogar direito, então eu vou perder. I will defend her. Pra vocês, galera, querem comprar esse jogo? Esse jogo já vem com todos os bonecos, então não sei pra que serve o modo história. Deve ser pra você aprender a jogar, galera, né não? Não, o tutorial é feito pra isso. Thank you.
galera, meu computador desconectou de novo. Galera, pegou o especial. Mas do mesmo jeito eu vou perder. Vamos dar um pequeno corte, vamos escolher o boneco de novo. E voltamos, galera, e vamos escolher o boneco de novo. Essa daqui é a última que nós vamos jogar e encerrar esse vídeo. Espero que tenham gostado. Não, galera, não vai ser mais uma não, vai ser mais um pouco. Tipo, mais duas. Galera, aí, tem o Scorpion. Galera, pra quem não sabe, tem o Scorpion do Mortal Kombat. E também tem o Cyborg do... E a Ravena. Do Ultimate Team. Eu vou com quem, com quem, com quem? Será que eu vou com quem? Eu vou com o Don Chat. Eu sei. E vamos lá pra partida. Voltamos, galera. Galera, como vocês não sabem que a gente foi, eu tô com um azulista, eu esqueci o nome, e ele tá tipo com lanterna verde. Com silvestre, com lanterna amarela. E eu tô com esse daí, com o cabeludão. Thank you.
Foi mal, galera. Meu computador desconectou. Cadê o nosso bicho? Achei que eu ia perder. Galera, esse foi o vídeo. E se inscreva no canal, dê like. E se teve alguma coisa errada, fale. E é isso, valeu, falou e tchau.